Ao vivo para você. Continue nossa sintonia. Dos festejos unidos da nossa cidade. A gente deixa um abraço para você em nossa cidade, na zona rural também, no sítio, na fazenda, na chácara, você em outras cidades, outros estados, ouvindo através da internet. Agora, acaba a ansiedade. Queremos saber quais serão as atrações que vai animar os festejos unidos da nossa cidade daqui a pouquinho. Já se faz presente o prefeito Giovanni, o vice-prefeito Gustavo, o secretário de Cultura, Esporte e Lazer, Juca Rios, secretários, vereadores e membros que fazem parte da gestão, já estão presentes por aqui. Continue nossa sintonia, aumente o volume do seu rádio para você conferir quais serão as atrações aqui em primeira mão da nossa rádio Mairi FM. Muito boa tarde a todos vocês, satisfação de poder receber mais uma vez aqui hoje algo diferente. Nós estamos fazendo a nossa coletiva no espaço novo. A gente quer dar a boas-vindas a cada um de vocês, dar boas-vindas em nome do prefeito Jobop, do vice Gustavo, aos vereadores que compõem a base do governo, dar as boas-vindas aos colegas secretários, dar as boas-vindas a toda a equipe da gestão do prefeito Jobop, em especial a minha companheira e parceira Elineuza, que infelizmente, por motivo de força maior, não se pôde se fazer presente aqui hoje. Dar as boas-vindas a toda a equipe da imprensa, que se fizeram presente, que tiveram a oportunidade de poder estar acompanhando essa transmissão. Dar as boas-vindas a todos os internautas, então, os quatro cantos desse país e mundo afora, tendo a oportunidade de estar nos assistindo. Dizer que é uma alegria imensa para a gente poder mais uma vez estar falando dos festejos juninos, falando da nossa alegria, da nossa satisfação. Primeiro, a gente quer agradecer a Deus por mais uma oportunidade de junto, mais uma vez, a gente estar nos confraternizando
trazendo aquilo de fato que é a alegria de todos os nossos munícipes, todos os nossos visitantes, todos aqueles que gostam dos festejos, que têm a oportunidade de, junto conosco, poder estar prestigiando o nosso festejo junino. De fato, o nosso festejo é algo que, de fato, é aquilo que mais importante nos festejos do nosso município. É a maior festa, festa que se inicia no início de junho, praticamente se emenda com o aniversário da cidade, então a gente fica feliz pelo fato aí de praticamente 2 meses o nosso município respira os festejos juninos. E para isso se monta uma logística de fato para poder o nosso folião, os nossos filhos de Maria, todos aqueles que moram e que vêm prestigiar o nosso município possa de fato sair satisfeito. Primeiro a gente pensa todos os aspectos, a gente está trabalhando praticamente quando se inicia o ano, a gente já vem trabalhando pensando nos festejos, não é fácil, porque é uma equipe que fica nos bastidores, no sentido para poder chegar e trazer hoje essa divulgação dos festejos, para poder estar montando, entendeu? São várias equipes dentro da parte burocrática, a gente quer fazer um agradecimento especial a todos aqueles que esteve nos auxiliando, o Léo Cedrais, que é a parte burocrática, o Leandro Assis, todos aqueles que direto ou indiretamente vêm nos auxiliando no sentido de a gente poder estar proporcionando, entendeu, esse dia tão especial. A gente quer agradecer também, entendeu, aqueles que vêm nos auxiliando direto ou indiretamente. Mas, de fato, os festejos são uma série de coisas. Além da empresa que está aqui hoje, a gente também pensa em todos os fatores para, de fato, isso acontecer. Pensando na segurança, a gente já fechando essa parceria que nós temos com a Polícia Militar, com o Governo do Estado, nós já estamos trabalhando desde de 20 de outubro de 2018, para poder a gente ter a garantia, de fato, entendeu, a segurança, para poder garantir, entendeu, a todo o folião e a todos aqueles que estão lá no circuito, a gente ter a garantia, de fato, da segurança. Então, a gente tem essa parceria com a Polícia Militar, pensando também, entendeu, nos filhos de Maria, aquele que é comercializado, que tem seu comércio, de fato, tanto aqueles que têm o comércio fixo como também o comércio temporário. Entendeu? Você tem uma ideia, só agora na feira do licor, só o pessoal diretamente são 20 barracas que vão estar trabalhando na feira do licor. Nos festejos juninos, São Pedro e os, entendeu, o caminho do forró, que é a novidade para a gente, entendeu, que a gente implantou na nossa gestão, todos os povoados, aqueles que não têm suas festas culturais em outras épocas, terão São João. Então, de fato, aquelas comunidades irão também receber os festejos e a população também irá ser beneficiada. Então, de fato, são uma série de coisas que vem contemplando aí o nosso município, o nosso folião, entendeu? Aquelas pessoas que aproveitam a oportunidade de estar ganhando seu pão cada dia nesse período. Então, de fato, a gente pensa em todos esses aspectos, entendeu? Também a oportunidade de muitos, a gente sabe da dificuldade que vive passando o nosso país, e a gente sabe que é a oportunidade de muitos também ter um serviço temporário no período de São João. A gente tem várias equipes trabalhando nesse sentido, equipe de banderola, equipe de confecção de material para os festejos, de ornamentação, vem equipe de segurança, entendeu? Vem equipe de corrente, equipe de apoio, então são várias equipes que é montada para poder esse festejo. Então é a oportunidade também de muitos filhos da terra também ganhar o seu dinheiro extra. Então, é um conjunto de obras o nosso festejo. Na nossa região, eu acho que nós estamos na frente de muitos municípios pelo fato de a gente estar praticamente 60 dias de festa. A gente começa agora em junho e termina no aniversário da cidade. Então, a gente trabalha muito, então a gente, se não tivesse de fato o apoio de toda a equipe da gestão do prefeito Jobop, do vice Gustavo, os colegas secretários, todo o corpo de funcionários da prefeitura, não seria fácil a gente fazer esse festejo. Então a gente fica feliz, entendeu, por esse fato aí de a gente estar trabalhando e ter o respaldo de toda a população. A gente sabe da ansiedade dos internautas que estão do outro lado aí nos assistindo, principalmente os filhos de Mairi, os nossos amigos que residem em outros municípios, em outros estados, até mesmo em outros países que estão na expectativa de a gente estar anunciando o nosso festejo hoje. A gente fica feliz pelo fato aí de dizer que a gente está trabalhando e preparando de fato com todo carinho, com todo amor, com toda dedicação para poder a gente fazer o melhor para o nosso município e o melhor para o nosso folião. Esse é o nosso objetivo, esse é o nosso compromisso para poder, de fato, a gente estar, entendeu, concretizando os festejos. A gente daqui a pouquinho vai estar trazendo mais detalhes no decorrer
da nossa coletiva, com relação aí toda a programação dos festejos, que começa nesse final de semana e se inicia, como eu falei, na última semana de julho, consequentemente, vai aniversário da cidade. Então, a gente passa a palavra ao vice-prefeito Gustavo, que vai estar dando também a sua palinha, trazendo um pouquinho, dando o seu recado para poder deixar aí a sua contribuição. Meus amigos, minhas amigas, boa tarde a todos vocês. Eu queria primeiro agradecer a Deus por essa oportunidade de servir a população mairiense. Eu queria aqui agradecer primeiramente a toda a equipe da gestão Juntos por uma Nova Cidade, por toda a dedicação, por todo o empenho. Agradecer aqui todos os secretários, no nome aqui do nosso secretário Tchuca Rios, aquele secretário esforçado, trabalhador, que sempre olha com carinho pelo esporte, pela cultura do nosso município. Agradecer aqui também uma presença muito importante, que não se faz uma boa gestão sem o apoio dos vereadores aqui, todos os vereadores da nossa base presente. Muito obrigado por todo o apoio que vocês têm nos dado. Agradecer aqui a toda a imprensa presente, Aguimar, Lili, Foguinho, ao meu amigo Diego Silva, Léa, Mo. E agradecer principalmente a vocês aí, internautas que ficam lá no Instagram e no Facebook perguntando das atrações, as tão esperadas atrações. Eu queria agradecer a todos vocês e convidar para o melhor São João da Bahia, né? Foi como o Tchuca falou aqui, nós temos o caminho, o roteiro do forró. Mari começou, tem a festa tradicional que nós tivemos sábado, que é o forró da Labuta, que é uma festa organizada pelas pessoas aqui de Mairi. Aí agora nós teremos a Feira do Licor, né, que será na sexta e no sábado. Ainda tem a festa nos povoados, como o Tchuca falou, e o tão esperado São João de Mairi, que eu acho que a época junina é tão boa que deveria ter uma lei para ser São João o ano todo, porque todo mundo fica esperando essa data para reencontrar os amigos que estão aí. Falaram aqui que tem pessoas aí nos assistindo de Feira, de Capela, de Petrolina, de São José. Um grande abraço a todos vocês e um abraço especial a vocês, mairienses aqui. Uma das atrações que nós vimos aí é que Mairi, sei lá, é uma atração de renome nacional, que é Cavaleiros do Forró, uma banda tradicional no Brasil, onde já se tocou nela Solange Almeida, Gabriel Diniz, que teve recentemente uma trágica morte, que todos nós ficamos consternados com isso daí. Então eu já assisti o DVD, já vi Diego Silva lá na Rádio Mairi FM, como é? Amando por dois e bebendo por dez, bela música. Já assisti o mais novo DVD deles, parece que é o DVD Infinity, uma banda muito boa para dançar, forró, para namorar, para se divertir. Então a gente convida todos vocês, marienses, que chamem seus amigos, que venham. Nós sabemos que Mairi é uma cidade acolhedora, nós sabemos que Mairi é uma cidade alegre, tem muita animação e tem muita gente bonita. E também nós temos a questão do São Pedro, lá do Angico, aqui do nosso amigo Lili, que nós teremos as atrações aqui, né? Felipe Aladim, que já tocou aqui em outras vezes, que é uma grande banda. Erlon Matos, que é um artista da terra também. Isso é bom a gente frisar aqui, da valorização do artista da terra pelo prefeito Jobope, pelo secretário Tchuca Rios, não durante o São João, durante todo o ano, na questão do carnaval, das festas populares, nós damos todo apoio aos artistas da terra. Também tem Kevin Johnny, tem Denilson Ribeiro, tem Capa de Playboy, tem Júnior do Forró, que é um amigo, que é lá do Angico, que é o nosso conterrâneo, que toca um forró muito bom, e tem Kika Menina. Então essas são as atrações lá do São Pedro do Angico. Espero todos vocês lá, não só no São João, mas no São Pedro
Também. Então venha para Mairi, venha se divertir, é terra de gente bonita, de boas atrações, tomar aquele licorzinho, conversar com seus amigos, rever todo esse pessoal e curtir um dos melhores São João da Bahia. Quero saudar aqui a todos, presente nessa tarde maravilhosa, em nome aqui do meu secretário, nosso secretário Tio Carrios, saudar todos os secretários presentes. Quero saudar aqui o nosso vereador, em nome de Luiz do Angico, nosso presidente da Câmara, em nome de Luiz, saudo todos os vereadores aqui presentes, e aqueles também que não pôde estar aqui presente por motivos particulares. E dizer a vocês, pessoal, é o terceiro ano de coletiva. Esse ano a gente pede desculpa a Tchuca e toda a nossa gestão, que não deu fazer um evento maior, porque é um ano que está começando e a gente está com muito medo. Eu estou com muito medo das coisas apertar mesmo. Eu sou uma pessoa que penso muito no futuro, e a gente que tem os pés no chão não quer fazer bobagem. Eu quero dizer a vocês que o São João de Mairi é uma festa tradicional de mais de 100 anos. É uma festa que é a cultura do município, onde dizemos o pontapé inicial, praticamente com a festa da Labuta, onde Gustavo relatou. E vendo também, pessoal, uma participação brilhante, onde nossa juventude participou de uma quadrilha, levando uma média de 60 e tantas pessoas a participar do evento de Salvador, que é lá do Galinho, que Mairi, a quadrilha, foi convidada e participou. E ficou em quinta colocação. Para a gente mairiense, uma felicidade muito grande com esses jovens, e que essa cultura não pare, que meus netos, meus bisnetos, meu próprio filho possa ver isso dar seguimento. E aqui sobre o São João, eu quero parabenizar todos da imprensa que está aqui conosco, em nome de Aguimar, em nome de Foguinho, Mairi News, Rádio Mairi FM, em nome de Diego, Leia, que está aqui presente com a gente, todos aqueles também, os internautas que estão conosco por aí, Salvador, Feira de Santana, a Bahia, o Brasil todo, que hoje a conexão é rápida e é firme e forte. Dá um abraço a Lili também, nossos amigos, irmão Lili, lá do Angico, que também faz essa cobertura brilhante. E dizer a vocês que, dentro da realidade do nosso município, vamos fazer um grande São João. É um São João grande, São João bonito, onde já foi divulgada praticamente uma grande atração que Gustavo relatou, em nome de Cavaleiros do Forró. É um nome bonito, um nome grande. Foi também uma ajuda importante do deputado Daniel Almeida, que por lá teve, lá em Brasília, que é um convênio que nós tivemos com o Ministério do Turismo, que já é pelo terceiro ano que a gente consegue essa verba de lá do Ministério do Turismo. Para a gente ficar muito feliz em ter uma pessoa que nos ajuda muito, principalmente no momento difícil que vai entrando São João, as coisas vão se apertando, a arrecadação vai caindo, e a gente devagarzinho vai chegando, e agradece muito o deputado Daniel Almeida, por isso que a gente afirma já com essa banda de grande nome a nível nacional, que é Cavaleiro do Forró. E por dia seguinte nós temos também Zezo, é um cantor que muita gente conhece. Zezo tem aquele tipo de ritmo de serestão, mas ele toca muito forró. Tenho certeza que vai ser uma grande festa. Zezo é um grande cantor a nível nacional. É um cantor, para a gente vai ser expectativa muito grande de público nesse dia. E tenho certeza que vai trazer o pessoal de Mairiense muito feliz, aqueles corações apaixonados. Com certeza, Zezo vai botar para chorar nessa noite mairiense. E por esse motivo também nós temos outras bandas. Vamos ter aqui também a Feira do Licor. Já é o terceiro ano que a gente faz, que começa agora na sexta-feira e sábado, que vai ter as bandas também nesses dois dias. Vai ser também para os mairienses, pessoas convidadas que possam participar da Feira do Licor, aqueles comerciantes também que vão vender seus produtos, e aqueles que gostam de dançar
vai ter os forró tradicionais. E no dia seguinte, no domingo, vai ter também um grande forró, que é no distrito de Aroeira. É um distrito da gente, é um distrito grande, onde todo ano tem um forró. Esse ano está sendo antecipado o forró de Aroeira, porque a LAN achou melhor, e a comunidade reunindo lá, achou melhor essa data por lá ser feito logo no domingo, que é o dia 9. Mas também a gente também tem outros que nós chamamos hoje o caminho do forró. Por lá nós temos outros forrós que temos em Boa Paz, dia 15, não para o forró, dia 15 tem Boa Paz. Dia 17 nós temos um ponto de Mairi, também forró. No dia 18 de junho, um forró tradicional, que é o forró do Abelardão, do Colégio Abelardo Moreira, em nome da diretora Sara. A gente cumprimenta todos aqueles alunos de lá, todos os professores e todos que trabalham por lá. Também no dia 19 de junho, temos aqui o Arraiá do 7 de Setembro, que é na Avenida 7 de Setembro. Ali também um grande arraiá, que é lá que tem nossa amiga Hamilton, que também é organizador dessa festa, que tem também apoio da Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer, através de Tchuca Rios. E também a novidade para a festa de São João de Mairi é no dia 20, no feriado, que é Corpus Christi, vai ter uma festa fechada, que é a festa no dia 20 de junho, é a confraria Opebá, que é feita pelos amigos aqui, vai ter vários convidados, é uma festa de camisa, é uma renovação do São João de Mairi. Quem puder participar pode procurar Nicolas, que ele também é Gutenberg, e o professor também que estamos lá, que também está presente lá, o professor Fábio, que é também um dos organizadores da festa. Isso é muito importante, essa festa, que vocês também vão prestigiar, com certeza vão começar devagarzinho, para ser uma grande festa, para ser uma grande festa para Mairi, e que fique marcada para todos os festejos juninos. E também, já no mês de julho, não para, nós temos também a festa em Manguinhas, que lá no dia 6 de julho tem a festa, através daquela comunidade que Sueli se lá reunido, botou para o dia 6 de julho, que para ele também é importante. E também no dia 13 de julho, nós temos também na comunidade do Bom Sucesso, um povoado também nosso, um povoado grande, que no dia 13 terá um festejo junino lá, que é o 13 de julho, que lá no Bom Sucesso. E para encerrar o caminho do forró, nós temos no dia 27 de julho, nós temos aí com Tutui, o Arraiá da Santa Cruz, fazendo aquele apanha todinho dos festejos juninos, e lá vai ter a quadrilha desfilando ali no Tanque da Nação, que para a gente é muito importante. E também eu tenho a relatar sobre as festas ao sábado à tarde. A sábado à tarde não para, que é no dia, que nesse dia sábado à tarde vai ter aqueles trio de forró, que é aqui na Pérola, na Praça Principal de Mairi, vai ter começado das 16 às 21 horas. No sábado é aqueles trio de forró, é o triângulo, é o zabumbo e a sanfona. Vai ser um trio, acaba um trio, entra outro, para não ficar vago ao sábado. À noite tem um forró, já foi comentado aqui. No domingo, o nosso trio elétrico, não podia deixar de ter o trio elétrico ao domingo. Vai ter duas bandas, começa às 15 horas, termina às 20 horas. Também o trio elétrico ao domingo. Para a gente é um prazer imenso, e dizer a vocês que é um grande São João. Tenho certeza que a população marisa vai ficar satisfeita. É o que a gente pode fazer, pessoal. A gente não podemos se endividar, não podemos fazer festa grande para comprometer e fazer coisas que não podemos e depois deixar salários atrasados. Mas tenha certeza, é uma festa grande, uma festa bonita. Nós estamos aí também acompanhando o que os outros colegas, prefeitos e outras cidades estão fazendo, porque não tem festa grande sem dinheiro. E a gente faz na nossa realidade. Eu estou feliz por hoje e dizer que nesse mês de junho vamos continuar. Também temos apoio total da Polícia Militar, que nós já confirmamos a Polícia Militar no período junino aqui em Mairi, através lá da companhia em Capim Grosso, através do nosso governador Rui Costa, que também deu todo o apoio para a gente nessa parte. Também temos apoio da CAESE, para fortalecer mais a segurança do nosso município. Também temos também aqui também a Polícia Civil, em nome do delegado Zenon e toda a sua equipe, para também manter segurança no nosso município. E também não podemos deixar também dizer que a gente está em busca da luta por aí. Por quê? A gente também está atrás de mais recursos. Amanhã estamos junto lá em Salvador, na Bahia Tussa, em busca de recursos, junto com aquele órgão para buscar algumas coisas para diminuir os gastos.
O que a Bahia Tussa nos oferecer financeiramente, a gente vai acolher. Então, buscar também nossa deputada Andresa Cadore, Bobô, que também pode ser uma contrapartida deles, fora também, para nos ajudar. E também vai ter mais forrozeiro por aí. No dia 21, nós temos Juca, nós temos lá Nordestino do Forró, e temos também Kerlon, que é o dia 21, que é no bairro da Lapinha, um bairro grande, um bairro onde cresceu, e com certeza vai ser dia 21, uma grande festa, que praticamente começa os festejos oficiais do município, na Lapinha, das festas maiores. E também à tarde, no dia 21, temos as quadrilhas, pessoal, na quadra poliesportiva ali da Baixada, que nós conhecemos por esse nome. E dizer a vocês que daí para frente não para. Mas ele não para para os seus festejos. A gente espera que seja uma festa bonita, uma festa calma, uma festa com paz, que venha trazer para a gente alegria, não tristeza. Mas eu parabenizo aqui a todos nesse momento, a todo o povo mairiense, aquele que está nos ouvindo agora através da rádio Mairie FM, os internautas, todos por aí, acho que não vão dizer em todas as cidades, por aí que não tem como dizer todas as cidades, tenho certeza, Salvador, Feira de Santana, Camaçari, Petrolina, Juazeiro, Capela, Ipirá, Capim Grosso, Vazé da Roça, Vazé do Poço, Mundo Novo, está nos assistindo agora através da internet. Mas é assim, eu agradeço aqui a todos que estejam presentes, vamos fazer uma belíssima festa e com certeza não vai comprometer nada na nossa folha de pagamento, pessoal. A gente vai fazer as festas, o que nós temos na realidade. É uma festa grande, com grande nome de grandes artistas a nível nacional. Nesse momento, eu agradeço a todos mais uma vez, parabenizar a Tchuca e dizer também uma amiga nossa que fez uma cirurgia, não está aqui presente, que é a Lineuza, uma amiga que todos os anos está junto nessa batalha para fazer esse festejo, mas Tchuca está assumindo praticamente também a parte dela, ainda tem os enfeites também. E dizer para vocês, pessoal, vai ter enfeite na Praça J.J. Seabra, lá no Bonfim, vai ter enfeite na Praça do Angico Luiz, junto com o Rock, lá o Rock também vai existir, viu, Pororó? Lá na Lapinha também vai ter enfeite, com certeza lá também, na Aroeira vai ter os enfeites de São João, lá no Ponto de Mairim, com o Mundinho também, com certeza Mundinho é vereador, representando daquela localidade, vai ter também ornamentação naquela localidade. O Angico também é privilegiado, porque tem a Praça do Angico e tem o mercado, onde vai ser ornamentado, junto com todo o povoado daquele lá, aquele distrito tão grande, que a gente conhece lá e sabe que precisa disso aí. E outra localidade, os colégios, vai ter as festejos lindos, onde tem as ajudas também da secretaria. E também agradecer a todos, mais uma vez, que Deus abençoe, que esses festejos cheguem com paz e amor e carinho. Eu queria dar só... Eu falei. Alô. Só dar uma reforçada no que o prefeito Jobop falou. Nesses dias eu estava assistindo a televisão e aí um cientista político, Jobop, falou do... Muita gente falando sobre reforma da Previdência, sobre reforma tributária... E ele falou que a reforma que nós precisamos realmente é uma reforma interna, a reforma da ética na gestão pública e a reforma do equilíbrio fiscal, foi o que ele falou. A gente só se pode fazer quando tem dinheiro e quando se tem recurso para isso. Uma pessoa estava andando pela rua, que eu gosto de andar muito pela rua, e uma pessoa perguntou para mim se a gente ia botar Safadão e Mairi, né? Aí ia botar Tyrone, ia colocar outras bandas. Eu cheguei assim para ela simplesmente e falei, ó, você tem um salário de R$1.000, você é assalariada. Você vai botar Safadão para tocar na sua festa de aniversário? Não tem como botar, senão vai passar a vida toda devendo. E nós já vimos isso nas outras gestões, quando não teve nem ética e quando não teve equilíbrio fiscal, foi o que ocorreu em nosso município. Nós vimos que Serrolândia não fez os festejos juninos, também Várzea do Poço não fez, e até Capim Grosso, que no ano passado parece que botou Maiara e Maraísa, fez um São João menor. Então a gente quer reforçar que nossa gestão tem compromisso com a ética, tem compromisso com o equilíbrio
fiscal e falar também que tem os blocos para a galera curtir, né? Tem os boleiros, tem um chá com bolacha e tem as machonas também, que é um bloco que traz muita diversão pra gente aí, né? Então eu queria só reforçar isso daí, passar para todos vocês aí que nos veem pelas redes sociais. Para a gente finalizar a nossa coletiva, a gente mais uma vez agradece, a gente só tá aqui a dar uma complementada o que o prefeito falou, o vice-prefeito falou, a questão da grade, dos festejos, junino. A gente estamos trazendo bandas grandes, bandas de cenário nacional e bandas de grande referência, exemplo de Zezo, que é conhecido nacionalmente, Cavaleiro do Forró, mas a gente também esteve pensando nas bandas intermediárias. E um dos fatos que a gente avaliou muito é a questão não surgiu com São João Eclético, mas a gente deu uma priorizada a questão pensando nas bandas de forró. As nossas bandas de apoio, não são bandas boas. Além de que foi colocado aqui, a gente temos Olivan Monteiro, que é um grande forrozeiro, que é, entendeu, de fato, vai chamar atenção nesses festejos. Estamos tá trazendo uma grande atração, estamos trazendo aí Casadões com o Doidinho de Mossoró, um vocalista que já passou pela banda Cavaleiro do Forró, melhor dizendo, Saia Rodada, para a banda Forró Display. Então é uma grande atração que vai estar também abrilhantando o nosso festejo junino. Também que vai estar se apresentando a banda Forró do Capitão, a banda também Kelvin Diniz, que é um forrozeiro tradicional da nossa região, que vai estar se apresentando, onde de fato a gente esteve pensando nos festejos juninos e no período lá do nosso palco, as grandes atrações, de fato 90% são de banda de forró. Então, aquilo que se pedia, que se colocava, a gente teve a oportunidade e a gente está trazendo. Pensando na questão dos festejos do Angico, a gente também está trazendo algumas novidades, dentre elas o Kelvin Jones, que é, sem dúvida, é o novo Tyrone, que vai tá surgindo no cenário nacional, um repertório novo, vocês terão a oportunidade de poder ver o trabalho dele. Vai ser uma grande atração para os festejos do São Pedro do Angico. Outra novidade também que a gente está trazendo, que é Denilson Ribeiro, que é filho da terra, que é grande referência, grande sucesso no sul do país. E a gente tem a oportunidade de estar trazendo e valorizando o filho da terra, vai estar se apresentando no Angico. Então, de fato, a gente está pensando em todas as possibilidades, todas as logísticas para os festejos juninos. E, mais uma vez, a gente está trazendo, que foi uma das sensações do São João de Mairi, a gente está trazendo para o Angico, que é Felipe Eladim, que é um dos grandes artistas na área de arrocha, vai estar se apresentando no São Pedro do Angico, onde de fato a gente está pensando nem só no São João de Mairi, mas pensando na Feira do Licor, pensando no São Pedro do Angico e pensando também nas grandes atrações para os distritos e povoados. Nós temos no próximo domingo lá, começando a festa de povoado no distrito de Aroeira, com grandes atrações, com Laisla Silva, entendeu? Com Juca, mais uma vez, apresentando a festa. DJ Amanda, que é novidade também para os festejos juninos. Ed Silva. Então, de fato, a gente está pensando nos artistas do nosso município, pensando a nível de região e pensando nas grandes atrações. Então, de fato, a gente aí está tendo o São João Eclético, o tradicional trio elétrico, que o meu prefeito colocou, mais uma vez, abrilhantando o folião dos blocos, abrilhantando a tarde de domingo aqui na Praça JJ Seabra. Então, o nosso São João Eclético, a gente pensou o melhor para o nosso município, dentro da realidade, de fato, que o nosso município podia estar colocando para toda a comunidade, para toda a população. Então, esse é o nosso objetivo, esse é o nosso compromisso. E logo após o término da nossa coletiva, vai estar nas redes sociais, no Instagram oficial do prefeito Jobop, entendeu? No site oficial da prefeitura, nos blogs, entendeu? Que está fazendo a cobertura, na Rádio Maria FM. Vai estar toda a programação, todas as atrações do nosso festejo junino, de fato, que já começou. E a gente quer dar aí, mais uma vez, os parabéns a todos vocês e uma ótima tarde.